Fala galera da internet do YouTube, eu sou o Rafone, coloca seu fone de vista, está começando mais um vídeo de The Long Dark. Eu dei uma dormida aqui para salvar o jogo, estou com muito frio. Vamos seguir essa trilha, deixa eu aumentar um pouco o volume do jogo. Vamos seguir essa trilha aqui, vamos ver o que, que temos, pera aí. Tá, vamos ver o que, que nós temos aqui, achamos uma trilha. Ali para trás eu já vi que não tem nada, ele está com muito frio. Olha, achei um carro. Entrar no veículo? Veículos, procure abrigo. O carro serve de abrigo contra o vento frio e a vida selvagem. Pode ser até que você encontre suprimentos dentro do porta-luvas ou porta-malas. Nossa, mano, esse jogo tá com umas mecânicas muito interessantes. Você não tá... Olha que da hora, velho. Vasculhar. Excellent. Foca-cola. Foca-cola, não é Coca-Cola, é Foca-Cola. Bebida doce e gasosa, cheia de xarope, de milho e frutose. Eu vou ganhar 250 de caloria, ficar 47% mais aquecido e aquele ali não sei o que, que é. Pegar, que da hora. Rádio, sai do veículo. Vamos ver o que, que tem na rádio. Nada, eu tô com frio, vamos sair do veículo. Pera, deixa eu ver. Ah, tá de dia ainda. Achei que tava anoitecendo. Ainda falta muito pra anoitecer. Beleza, então achamos aqui já alguma coisa aqui. Isso aqui é pedra? Não quero pedra. Olha, tem um caminho. Olha, tem um caminho pra ali. Nossa, velho, tá muito da hora esse jogo, velho. Vocês não estão ligados como tá da hora esse jogo. Dá pra subir? Ih, a música ficou esquisita. Tem vários carros. Por que, que esses carros estão tudo largados aqui assim? Tipo, apocalipse? What? Novo local descoberto, Ponte das Quedas do Aberto. Bom, então a gente vai entrar no veículo tudinho e vamos pegar tudo que tem dentro do veículo. Vazio. É, eu peguei aqui. Vamos beber isso aqui. Pô, eu queria acabar com esse frio, mano. Vasculhar, eu não vasculhei o porta-malas daquele outro carro, né? Vamos vasculhar lá. Nossa, tá muito longe. Vamos correndo. Eu sabia que tem um caminho pra lá também, gente. Tem um caminho pra ali, olha ali, ó. Nossa, velho, que jogo da hora. Que jogo da hora, gente. Bora vasculhar aqui. Vazio também. Ah, não, peraí. Jogo travou. Muito bom jogo. Jogo travou. Jogo trava não, jogo. Ah, não, é pra colocar dentro, não quero. Será que eu vou ali pra aquele caminho que tem ali? Negócio que eu tô ficando com muito frio. Tem um caminho pra cá, ó. Tão vendo? Ó. É um caminho mesmo diferente, ó. E agora, eu posso vir por aqui? Ou eu posso seguir ali a trilha? Galho, achei um galho. Porque pra acender a fogueira tem que ser no lugar fechado pra acender a fogueira. E eu tô congelando, olha só. Daqui a pouco eu vou pegar a hipotermia aqui. Deixa eu ver aqui. Ainda tá de dia. Provavelmente vocês não vão ver. Porque onde mostra quando tá de dia ou tá de noite, tá bem em cima da minha câmera. Então eu tenho que seguir por aqui. Eu fiquei curioso por aquele outro caminho lá. Eu vou entrar em todos os carros que eu quero ver se eu acho alguma... Porra, eu entrei na parte de trás. Dá pra entrar na parte da frente, não? Ah, que da hora, tem isso então. Fósforo. Sai do veículo. Deixa eu dar uma vasculhada aqui no porta-malas. Tá trancado, requer um pé de cabra, tá dizendo ali. Vamos ver isso daqui. Tem uma coisa aqui dentro. Lenha. Ok, vamos ver o que nós temos aqui. Rádio não pega. Vasculhar o porta-luvas. Vazio. Vamos sair, então. Esse carro aqui não tem nada. Próximo carro. Vasculhar logo o porta-malas. This will come in handy. Sapatos de couro comum.
É, ótimos para desfilar na cidade, mas aqui vão acabar matando você. É bom que você tenha um bom par de meios. Putz, eu entrei no banco de trás. Que ótimo. Vamos ver, porta-luvas e. Que merda, todo lado tá vazio. Ok. Tem mais um carrinho aqui. What have we here? Uou, catalisador para acender fogueira mais rápido. Yeah! Vazio. Mas que droga. Beleza, vamos sair então. Último carro aqui da estrada. O que nós temos aqui? Nada. Vamos entrar aqui dentro e ver se tem alguma coisa no porta-luva. Vazio. Vamos sair. Opa! Vejo a caixa. Nossa, olha só, mano, como tá forte a ventania. Lobinho, lobinho. Ah! Caralho! Fudeu, gente, tem um lobo aqui. Olha! E pior que tá de dia ainda. Caraca, pô, seria bom se desse pra ligar o carro, né? Alguma coisa assim. Caraca, quase que eu me fodo bonito aqui. Deixa eu ver. Tô com fome, tô ficando com fome. Comer. Tem uma arma que é pedra, né? Não sei usar essa arma. Caramba, será que esse lobo tá aqui ainda? Eu vou sair. Olha ali, ó. Caralho, que azar. Eu ia ver o que que tinha pra cá. Tinha um caminho pra descer ali, só que eu não sei. Tem uns caminhos que eu deixei pra trás que eu não explorei, né, pessoal? Ó. Interessante. Olha que interessante, mano, os caminhos desse jogo. Eu acho que dá pra ligar uma fogueira aqui, mano, e ficar aqui. Olha que bonito, velho. Pera, dá pra voltar? Ah, não. Ah, não, Rafone. Você não fez isso de novo, Rafone. Ah, mas eu acho que ele consegue escalar. Deixa eu ver. Ah, não, velho. Não fode. Não, era só que me faltava. Ah, não, gente. Olha isso. Puta que me pariu. Perfeito, Rafone. Você é muito genial. Pô, deveria dar pra escalar. Isso é mancada, velho. Como é que a pessoa sobe num lugar e não consegue voltar? Puta que pariu, gente. Eu não acredito que eu fiz isso. Não é possível. Tem que ter alguma coisa aqui pra. Gente, me fudi. De novo. De novo. Puta que me pariu. Como assim, velho? Eu posso descer aqui e não posso subir de volta? Ah, mano. Ah, gente, eu vou ter que me matar. Não é possível. Não é possível. Ah, será que se eu passar correndo aqui ele sobe? Deixa eu ver. Sobe porra nenhuma, não. Legal. Muito bom, Rafone. Muito bom. Ah, gente, eu desisto. Deixa eu ver qual é o meu objetivo. Siga a estrada onde ela leva. Será que a gente seguiu por aí também? Porra, mano. Eu vou ter que me matar, gente. Eu vou ter que matar, porque não é possível. Eu não consigo voltar. Sobe, sobe. Ele tá subindo? Sobe. Ele não sobe, gente. Então, já que ele não quer subir, só me resta. Vamos lá.
Eu vou me matar, gente. Eu tô ligado que eu vou me matar, mas... Ou não, será? Mano, se eu chegar lá embaixo vivo... Tem um coelho ali embaixo, ó. Já tô vendo. Será que eu consigo tacar pedra nele? Coelho tá doido. Ainda tá de dia ainda. Ok, então... Vamos descer mais um pouquinho. Será que eu consigo descer aqui? Acho que eu consigo, hein? Não é que eu consegui mesmo? Tô acreditando nisso. Só que e agora? Eu tava lá em cima. E agora? Ah! Será que aquela outra passagem que tinha lá embaixo dava aqui? Pode ser. Peraí, peraí, volta. Eu tô com 95% de risco de hipotermia. Esse lugar aqui é novo. Eu não tenho mapa. Olha, tem um carro aqui. Ah, meu Deus do céu. Oh, tem um cadáver. Olha, se eu caísse aqui, eu não ia saber que tinha um cadáver aqui. Ai, que maravilha. Tá trancado. Vamos entrar. Olha só o que eu achei aqui embaixo, velho. Cachecol. Então, eu achei. Cachecol tá congelado. Porra, tá congelado. O que mais que eu achei? Achei uma luva também, não foi? Aqui, achei uma luva aqui. Gente, eu tô começando a morrer de frio. Ah, não fode, jogo. Gente, eu preciso urgente achar um abrigo. Aqui! Que isso? Não? Ai, meu Deus, eu vou morrer. Ah, eu morri. Não, não posso morrer. Acende a fogueira, cara. Meu Deus, ele não deixa acender lugar nenhum. Fudeu, morri. Meu Deus. Aqui. Vai. Será que vai dar tempo? Ai, vou morrer. Ai, ai. Não, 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 não. Aguenta. Aguenta, Mackenzie. Aguenta, Mackenzie. Aguenta. Aguenta. Isso, vai, vai, vai. Você vai conseguir, cara. Aguenta. É hipotermia. Tô morrendo de hipotermia. Não. Aguenta. Segura. Segura. Segura, cara. Segura, segura. Isso, tá acendendo. Tá acendendo. Aê, boa, cara. Tu não vai morrer. Tu não vai. Relaxa, relaxa. Só que ficar aqui à noite vai ser muito perigoso, mas eu não tenho escolha. It worked. Vai. Perfeito, perfeito. Já acendeu, já acendeu, já acendeu. Comida não tenho. Ferver água, vou ferver água. Talvez eu fervendo água e bebendo eu melhore. Ó, tô melhorando, meu frio tá melhorando. Meu Deus, olha como é que eu tô. Água, bebê. Vamos comer alguma coisa. Só tem isso pra comer. Eu tô muito mal, gente. Será que eu consigo dormir aqui? Ai, meu Deus. Não dá pra dormir aqui. Eu tô com 1 de vida. Sua temperatura ficou baixa demais por muito tempo. Você enfraquecerá até ficar acima da temperatura
de congelamento por 12 horas. Ou seja, tô fudido. Não tem nada que eu possa fazer. Não sei se isso aqui adianta de alguma coisa. Tomate antibiótico. Será que adianta? Oh, come on. Eu tô exausto, gente. Meu Deus do céu. Não fode, jogo. Pior que vai anoitecer, cara. E eu tô preso aqui. Ah, gente. Eu só faço merda jogando esse jogo. Pelo amor de Deus. Minha vida tá um lixo. Eu não consigo colocar o saco de dormir. Deixa eu ver se eu consigo achar um... Cachoeira, aqui é a cachoeira. Peraí, tem um abrigozinho aqui. É um abrigo, né? Dá pra colocar aqui, será? Não dá. Fudeu, precisava tanto dormir. Aqui! Dormi. 5 horas. Ah, acho que eu consegui sobreviver, gente. Meu Deus do céu. Você desapareceu na longa noite? Tá bom. Eu vou recomeçar, então. Nossa, gente. Que cagada que eu fiz, hein? Então eu tenho que explorar rápido. Lay down for a bit. Ok, então vamos correndo logo. É, já pode andar, cara. Ah, sim. Vamos lá. É, eu acho que é a mesma coisa. Sim, eu já sei, já sei. Vamos seguir a trilha, apesar que tá aqui, tá escrito aqui nesse caminho aqui mesmo. Trilha. Tá escrito trilha. Lobinho, lobinho, lobinha. Ah, gente, era só o que me faltava. Ele tá correndo, gente. Caralho, cadê o carro que eu tinha entrado? Ah, tá aqui. Caralho, ele tava vindo correndo, velho. Cadê ele? Cadê ele? Olha, clica, clica. Caralho, ele bugou em cima de mim, cara. What the fuck, velho? Nossa, tu viu isso? Que bugada feia que deu, mano. Caralho, graças a Deus eu consegui. Pô, esse lobo tá, na outra vez ele tava lá na ponta, agora tá aqui já. Escapei dele, graças a Deus. Deixa ele se distanciar um pouquinho mais que eu vou direto. E quando ele me viu, ele começou a correr, não sei se vocês perceberam. Quase que eu... Tomo. Beleza, deixa ele se afastar um pouquinho mais. Eu vou aproveitar pra... Tomar isso aqui. Beleza, bora sair, bora sair, bora sair. Corre, corre. Caralho! Que susto, mano. Ele vai ficar me perseguindo agora? Fudeu. Fudeu. Eu acho que eu corri, ele ouviu o barulho, né?
Ah, gente, tomei no toba. Tomei no toba, velho. Esse lobo não vai me deixar em paz. Olha ele aqui, ó. Caralho, velho. Ah, gente, agora o que que eu faço? Não, não, não! Puta que pariu, volta! Cadê ele? Cadê ele? Dá pra cair aqui, é? Cadê o lobo, gente? O lobo, cadê? Ele veio por aqui. Levanta! Ai! Que merda, ele tá me perseguindo! Lobo maldito! Cadê ele? Ele tava vindo aqui, velho. Eu vi ele passar aqui no turbo. Ah, gente, fudeu. Esse lobo não tava me perseguindo antes. Por quê, lobinho? Ô, lobinho, não faça isso comigo. Ai, fudeu, gente. Ai, fudeu, nível master. O lobo tá me perseguindo. Puta que me pariu, velho. Por que, lobinho? Por que, lobinho? Saco de dormir, pedra. Tá, gente. Eu vou tentar sair de novo. Tô com muito medo desse lobo. Ok, vamos procurar um abrigo. Tomar no cu! Por que, mano? Vai encher o saco da tua mãe, velho. Que merda. Olha aqui. Ah, gente. Olha ele ali, ó. Se fodeu. Igual o cara do Bombril, né? Se fodeu. Pior que eu tô ficando com frio. Ah, o dia tá passando. Cadê ele? Não dá pra ver ele. Deixa eu ver se eu avisto ele aqui. Olha ali, olha ali, olha ali, ó. Mano. Eu acabei de sair do carro. Como é que ele me viu, velho? Tu tem sensor, é seu merda. Ah, mano, toma no cu. Ah lá, ele voltou. Revita, revita, revita. Mano! Pior que se eu passar correndo, ele me ouve na hora. Por aqui, vamos por aqui. Pô, pior que tem coisa aqui embaixo, cara. Vocês não estão ligados. Só que uma vez que eu caio ali, não dá pra voltar. Não entendo esse jogo, esquisito.
Eu acho que eu não devia ter feito isso. Tem um caminho pra ali, ó. Eu tô escutando o lobo, gente. É sério, eu tô escutando o lobo. Só não sei de onde ele tá. Mano, olha esse caminho, velho. Eu tenho que seguir a trilha, né? Era o objetivo. Vamos seguir a trilha. Mais um carro ali. Ah, esse jogo aqui, ele é bacana porque é bem daorinho de gráfico e tal. Mano, mas quando aparece aquele lobão, o bagulho fica sério. Mano, tira essa pedra da minha mão, na moral. Não dá pra acender porque você tem vento demais aqui. Opa. Foca-cola. Foca-cola. Ah, vamos lá, gente. Tô seguindo a trilha. Que isso? Cogumelo. Coletar cogumelo. Ah, o quê? Cogumelo Higgs, cogumelo grande e comestível, mas encontrado em árvores coníferas. É conhecido por ter propriedades antibióticas quando ingerido na forma de chá. Vou levar. Leva tudo. É, ok. Tem um caminho pra cá, pelo que parece. Mas eu tenho que seguir a trilha. Pô, é foda, é muito caminho pra ver, velho. O cara fica mó curioso. O objetivo dizia pra eu seguir a trilha, a estrada. Eu tô fazendo o que o objetivo falou. Ah não, ah, achei que era um lobo. Que susto que eu tô... É um lobo mesmo. Ah, gente, não fode. Olha esse lugar, gente. Mano, tô longeão dele, cara. E ele fica rugindo aí. Eu tô seguindo... Ai, meu Deus, tem mais um... Ah, não, achei que fosse um lobo. Ok, eu driblei ele. Porque óbvio que eu não ia passar do lado dele. Vamos continuar seguindo a trilha. Eu tô seguindo a trilha, não é esse o objetivo? Siga a estrada aonde ela leva. Pois é, tô seguindo. Ó o lobo lá na frente. Pô, pior que tem um monte de caminho pra explorar, né, velho? Aí quer dizer, o cara pode escolher explorar, e aí demora muito, ou ele segue logo o objetivo. Vocês viram que tinha um monte de caminho... Olha o que eu achei. Ó, tem coelho pra lá, tem um caminho pra ali, ó. Tem muito caminho pra explorar esse jogo. A estrada sobe aqui, então vamos subir. Sobe ou desce? Ih, ela sobe e ela desce. Fudeu, vamos subir então. Salvou o jogo. O jogo salvou. Opa, achei uma casa ali. Achei, opa, achei banheiros ali. Opa. Opa, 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 olha o que, que eu achei aqui. Achei uma casa, finalmente.
Abre porta. Oh. Ah, achei uma casa finalmente no jogo. Olha, mano. Agora eu não morro de frio de jeito nenhum. Só de fome. Será que dá pra montar uma fogueira aqui? Oi? Impossível acender fogueira em ambientes fechados. Prateleira de. Comida, achamos comida. Garrafa de água. Ok, aqui não tem muita coisa de interessante. Opa! Opa, opa, opa! Hope nobody needs this anymore. Pano. Achei uma casa, só que tipo abandonado, né? Calão. Opa, peguei uma calça. Ok, vamos. Perfeito. Comer alguma coisa que eu tô ficando com fome. Bom, eu vou ter que sair. Eu vou ter que sair e procurar outras coisas. Olha, eu posso acender o fogo. Mas pra que eu iria acender? Tipo, aqui no meio da rua, no meio da floresta, frio. Acho que não devia ter feito isso, mas tudo bem. Tô ficando com hipotermia, né? Então é bom acender. É bom, é bom. Turned out pretty well. Ok. Vamos ver o que tem aqui atrás. Tem uns banheiros aqui. Fora esses banheiros, tem alguma outra coisa? Será que eu tenho como pegar aquele alce? Goddamn freezing. Ah, para com isso, cara. Siga a estrada onde ela. Oh, ainda tem que seguir a estrada ainda. Deixa eu ficar aqui um pouco pra me esquentar então. Eu só tô com frio mesmo, vamos ficar aqui um pouco. Vamos dar um tempo aqui. Pô, parece que ficar parado aqui não tá adiantando de muita coisa não. Então vamos fazer o seguinte. Vamos seguir a trilha. Tem uma trilha aqui pra baixo, se não me engano. Não? Acho que não. Não tinha visto. Ah, tá aqui o caminho aqui, ó. Milton.
Eu tô com muita vontade de correr, só que eu tô com medo de chamar lobos. Lobos. Eu vou correr, caguei. Never felt so cold in my life. Salvou o jogo. De novo. Se eu morrer, eu tô salvo. Ah, uma casa, um carro. Tem um lobo aqui na minha frente. Dois lobos. Que porra, que porra. Pra que serve o sinalizador? Olha o lobo aqui, ó. Lobinho, lobinho, sou do bem. Tem uma casa aqui, ó. Bem aqui uma casa. Eu vou tentar sair. Aqui, eu tô com medo daquele lobo ali. Agora que eu lembrei que ele falou que o lobo tem medo de luz, né? Então se ele vier pra cima, eu acendo isso daqui. É verdade. Bora ver aqui o que, que temos aqui. Ah, uma igreja. Uma igreja. Interessante. Primeiro a gente achou uma casa, agora a gente achou uma igreja. Dá pra ligar a fogueira aqui? É. I think I can use this. Mano, ele pega até o livro pra... Ok. Tem livro aqui que eu posso pegar? Pegando tudo, mano. Muito escuro, velho, na moral. Opa! Tem uma cama aqui! Oh, calma, ainda não, ainda não. Levanta. Pô, tem umas paradas que eu preciso que eu não tenho, cara. Ah, vou dormir aqui. Apesar que tá de dia, né? Ah, vamos dormir, foda-se. Dorme aí pro... Bom, beleza. Tá muito escuro aqui, eu não enxergo nada. Putz, tá entrando a noite. Não sei se eu saio. Deixa eu ver aqui. Eu ainda tenho que procurar Astrid. Astrid. Que isso? Caralho! Esse sol aí, maluco. Ataduras. Fabrique para estancar a hemorragia. Você vai morrer de hemorragia se não estancar um sangramento. Uma atadura simples de pano pode salvar sua vida. Use o menu de fabricação para fazer uma atadura com pano que você pode encontrar no mundo para coletar roupas. Condição. Dormir restaura sua condição. Quando sua condição fica muito baixa, você começa a ficar tonto. Sua visão fica embaçada e você acaba... perdendo coordenação motora. Esses são alertas para você melhorar sua condição imediatamente. A cada hora de descanso, você recupera a condição. Você também ganha um pouco de condição a cada hora que passa sem estar correndo risco de afecção
ou com um nível baixo de indicadores de fome, sede, temperatura ou cansaço. Sua tela de status ajuda você a monitorar sua condição, por se você fica. Tá, isso aqui eu já sei. Então vou ter que voltar pra igreja, é isso? Que a porra do lobo quase me matou aqui. Ah, lobo maldito. Lobo maldito. Healing. Faint. Vai desmaiar não, você vai descansar, relaxa. Não tô chegando nada. Pronto, vou descansar por 5 horas. Ah, vai tomar no cu, jogo. De novo eu morri, gente. De novo. Tá, então é bom que eu Healing. vou voltar dessa parte Faint. aqui. Ah, ainda tô tonto. Ok, eu vou fazer então a atadura, não se preocupe. Sei o que eu tô fazendo, só tô. Come Aquele on. tratamento não deu em nada. What? Healing. Faint. Aquele tratamento. What the fuck? Ah, tratei. Tratei o risco de infecção. Feeling faint. Hemorragia. Isso aqui não adianta, né? Ai, mano, eu só tô fazendo merda. Didn't that work? Será que se eu dormir? Feeling faint. Tô acendendo um fogo aqui, não sei de onde. Morri. Feeling faint. Vai fazer o seguinte. Ah, garoto, agora. Consegui. Ah, agora eu durmo. Consegui. Caraca. E aí, tô melhor? Ixi, tô no meio da noite. E eu não tô chegando nada. Eu não tô chegando nada, gente. Puta que me pariu. Escutaram isso? Já? Tá quase lá. Vou beber água porque eu tô com muita sede. Depois eu vou ter que achar a comida. Bom, pessoal, então olha só. Eu acendi aqui um sinalizador. Já bebi água, tá certo? Eu só tô com fome. A pergunta é: eu saio na noite ou não? Porque diz que os lobos têm medo de sinalizador, né? Bora sair. Caguei, mano. Vou dar uma de vida louca. Respira, Rafone. Se o lobo vir, sinalizador nele. Essa parte tá difícil. Essa parte do jogo está muito difícil. Porque o jogo tá carregando infinitamente. O lobo tá ali ainda. O lobo que me atacou, ele veio dali. Será que esse sinalizador dura pra sempre? Acho que não, né? O lobo que me atacou, ele veio daqui, ó. Olha o caminho que ainda tem pra eu andar.
O safado louco me atacou, ele veio daqui. Eu vou tentar entrar nesse carro aqui. Olha ele aqui, ó. Eu matei ele, será? Caralho, eu matei o lobo. É ele mesmo, eu matei ele, velho. Eu vou coletar tudo que eu... Nada a ser coletado? Ah, tá, eu tenho que selecionar aqui, óbvio. Caraca, eu matei ele, aí eu tenho comida agora. Coletar tudo. Caralho, eu vou ficar com muita fome. Será que eu coleto? Eu não sei se eu preciso de tripas. Até agora eu não tive nenhuma utilidade. Pêlego também não. Então eu vou pegar só a carne mesmo. Eita, minha fome. Ok, sai, sai, sai. Entra no carro. Entra no carro. Caraca, eu matei o lobão mesmo, velho. Ok, entra no carro. Vamos vasculhar a porta-luvas logo. Nada. Vamos comer. Ah, mas tá tudo crua, né? E eu tô com frio agora. Puta que pariu. Ou seja, eu tenho que montar uma fogueira. Eu tenho que montar uma fogueira pra poder esquentar essa carne. Ah, caramba. Eu vou montar uma fogueira, gente. Ah, não. Cold. Eu vou montar uma... Entra. Eu vou montar uma fogueira aqui pela redondeza. Será que rola? Vou tentar montar uma fogueira aqui. I'd eat anything right about now. Não deixa, né? Que é local aberto. Deixa eu ver se eu consigo acender aqui. Ah, aqui. Aqui dá. Aqui dá. Beleza, eu tenho um catalisador. Aqui, acende. Nossa, rapidão acende fogo. Era isso que eu queria. Aí vamos acender aqui e colocar um. Isso. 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 Não, não vou colocar tocha não, porque... Eu tenho duas tochas, né? Vamos colocar essa daqui que tá estragada. Pronto. Eu tô sem combustível, olha a merda. Eu tenho comida. Vamos comida, tô precisando de comida, cozinhar. Tratado, risco de hipotermia, perfeito. Mais uma. E a fogueira tá apagando. Eu sei que tá com muita fome, eu sei, calma, calma. Beleza, eu vou comer agora. Eu vou comer. Amanheceu, né? Perfeito, amanheceu. Aquele ali é o lobo? Sei lá, vamos comer. Comer mais uma. Ok, eu acho que já dá pra aguentar, né? Só tô com um pouco de frio ainda. Eu preciso de combustível. Será que eu bato naquele lobo ali? Eu vou ver se eu consigo, se eu preparo mais uma carne aqui. Vai apagar o fogo, né? Eita, o fogo vai apagar lá. 17, 16 minutos, 15, 14, 13 minutos, 12 minutos, 11 minutos. Ok, eu vou comer mais uma carne aqui. Pronto. Perfeito. Bom, eu tratei meu risco de hipotermia, então vamos seguir em frente agora. O meu objetivo ainda é... Siga a estrada, aonde ela leva? Será que a Astrid seguiu por aí também? Então tem que seguir ainda, vamos lá. Isso aqui foi só para passar a noite, essa igreja. Pegar um pouco de livro também. Vamos seguir então. Espero que não tenha mais nenhum lobo para me atacar. Tô vendo mais um caminho ali na frente, ó. Mais uma estrada ali, ó. Nenhum sinal de lobo. Pelo menos por enquanto, né? Meu Deus, toda hora tá vazio esses carros aqui. De novo, cara? Tu acabou de se tratar a hipotermia? Nunca tem nada nesses carros, gente. Rádio. Ele tá com frio já? Pô, ele já tá ficando com frio. Vamos sair. Tá difícil esse jogo, hein? Esse jogo não está fácil, gente. Ok.
Mais um lugarzinho aqui. Porta-malas. Tá trancado. Tem pé de cabra. Eu não achei um pé de cabra até agora no jogo. Até agora eu não achei um pé de cabra. Ó, vazio. Vamos sair. Tem um caminho pra cá. Tem um caminho pra cá. Mas eu tenho que seguir a trilha. Ele fala, siga a trilha. Ó, ali pra cima também tem um caminho, ó. Ó. Eu já tô começando a congelar. Que merda. Milton. Tá escrito o que aqui? Cidade de Milton. Então eu estou chegando numa cidade que parece ser. Ok. Eu já tô ficando congelado de novo. Só congelado mesmo. Passei pelos lobos, ainda bem. Ok. Milton. Vou correr. Hello? Anyone out there? Paraíso perdido. Novo local descoberto, cidade de Milton. Vamos subir aqui em cima, ver se eu consigo alguma coisa aqui, sei lá. Ixi, a escada tá quebrada. Ixi, deve estar vazio isso aqui, deve estar abandonado. Tem uma placa aqui, ou sei lá o que que é isso. Pois é. Foi o que eu pensei também, deve estar abandonado. Dá pra subir aqui nesse... essa mar... Tem duas casas, tem aquela ali em cima e tem essa daqui, ó. Tem três casas, na verdade. É bom pra eu me abrigar, né? Dei sorte. Nossa, olha só isso! É um vilarejo abandonado isso daqui. Ah, mas tá trancado. Obviamente que tá trancado. Não, tem uma casinha de cachorro. Eu preciso achar um lugar pra tratar o meu risco de hipotermia, senão, meu amigo... Um carro, vamos ver se temos alguma coisa aqui dentro. Fumaça na chaminé, tem alguém aí? Qual chaminé que você viu fumaça? Qual chaminé que ele viu fumaça? Ah, aquela aqui, ó, essa daqui. Só que antes tem outras casas aqui. Ah, mas tá tudo trancado, né? Lobinho, lobinho. Corre! Ajuda! Help! Ai! Uf, caralho, tem um lobo aqui, mano. Ainda bem que eu me safei, velho. Meu Deus do céu. Hello? Anybody here? Tá porra! Holy sh! Wait! Hold your fire! Tiro? Come closer, stranger. Okay, okay. Just take it easy. Tá bom, né? Uma mulher vendada. Why are you here? I saw the smoke from your chimney. Mainlander? What? Thought so. Mainlander. Outsider. I don't recognize your voice. And you haven't left like the other cowards, so... Must be a Mainlander. Someone who doesn't know any better. My plane. I crash in the mountains nearby. Sounds likely. Listen, could you maybe point that gun somewhere else? É cega ela? You think because my eyes are covered, I can't see you? Make the wrong move. Say the wrong thing. You'll see how good a shot I am. Nossa, a mulher tá nervosa mesmo. Pra que essa violência, essa desconfiança, né? Tudo bem, eu sou estranho. All gone. If you're here, things must be worse than they thought. Que lugar é esse aqui? É uma cidade? Próximo. Milton, é uma cidadezinha nas montanhas. Você está bem longe de casa. Mas em que parte de Grande Urso? Meu avião caiu devido ao mau tempo e... Você está onde deve estar, forasteiro. O Criador, na sua infinita sabedoria, trouxe você até mim. Mas que propósito ele busca alcançar? E você, o que busca?
Estou procurando uma pessoa, ela caiu junto comigo, mas acho que saiu andando. Deve ter sido logo que as luzes apareceram. Sua história não me interessa, forasteiro. Estou com frio. Se você mostrar que tem algum valor, talvez eu lhe conte o que sei. O fogo está apagando. Vá pegar a lenha para mim, aí podemos conversar mais. Ok. Tá escrito quem é você, outros, combustível, mas vamos perguntar quem é ela. Meu nome é Mackenzie, e você? Os mentirosos me chamam de Mãe Cinzenta. Então eu chamo de... Você me chama de Mãe Cinzenta também. Certo. Então, se todo mundo partiu, o que você... por que você ficou? Eles têm medo de mim. Mesmo que pudesse, eu não ia sair daqui. Eu nasci neste lugar e vou morrer aqui. É assim que tem que ser. É assim que tem que ser? Tipo... você não entende nada de lealdade continental. Ok, outros... Quem são os outros, né? Você disse que não sobrou ninguém. O que aconteceu aqui? Faz 5 dias que surgiram luzes do céu. 5 dias infernais. Estão falando da aurora boreal, será? Primeiro acharam que ficaria tudo bem. Depois se deram conta e não estavam preparados para o fim. Então fugiram. Nenhum deles vai sobreviver. Como você sabe? Você é... cega? É verdade, mas eu escuto bem. Cedo ou tarde, todas as palavras, todas as mentiras deles acabam chegando a mim. Combustível. Então, onde eu posso achar combustível? Com certeza um homem forte como você consegue pegar lenha numa floresta. Certo. Se precisar, pegue o machado que está no barraco lá atrás. Perto da cidade tem um lugar onde o pessoal corta madeira. Já volto. Mais. Concluído, casa. Vamos falar da casa. Essa casa é muito grande, você mora aqui sozinha? Não é da sua conta, forasteiro. Não se meta nas minhas coisas e nem pense em roubar nada de mim. Porra, eu só perguntei se a casa era dela. Tipo, né? É a mesma coisa você chegar numa mina. Oi, posso ser sua amiga? Não, teu namorado, seu porra. Tipo... senão você nunca vai descobrir o que sei sobre sua amiga. Ok, então vamos voltar. Confiança. Uma coisa difícil de se encontrar hoje em dia. Muitas pessoas vão desconfiar de você, mas também precisam de coisas que talvez não consigam sem a sua ajuda. Ao ajudá-las, você ganha a confiança delas, que por sua vez dá acesso a conhecimento, locais, itens e outras coisas úteis. Verifique a confiança do personagem do seu diário para saber mais sobre cada um, suas necessidades e como podem ajudar você. Ok, mas no meu diário não tem nada de... não fala nada dela, não tem nada dela não. É esquisito. Ah, tá aqui. Não, só fala isso. Enfim, eu tenho que pegar novo local descoberto, casa de Milton. Eu tenho que procurar. E quer a machadinha para despedaçar, velho. Eu posso despedaçar as coisas dela, mano. Capítulo 3, A Mãe Cinzenta. Olha, estamos no... São 5 capítulos, pra quem não lembra. Logo quando a gente começou o jogo, a gente viu que era 5 capítulos, então... Eu vou vasculhar a casa dela, mano. Eu caguei. Será que ela me mata se eu vasculhar? A casa dela é meio escura, hein, gente? Eu, hein? Olha. Apesar que eu tô precisando de combustível, olha. Eu lembrei agora que eu tô precisando de combustível. Nossa, eu não tô com nem um pouquinho de frio. Eu só tô ficando com sede. Deixa eu beber essa Coca-Cola. Perfeito. O que mais que nós temos pra cá, hein? Tem esse quarto aqui, ó. Eu posso dormir na cama dela, ou numa cama que pode ser pra mim, né? Tem uma cadeira que eu posso despedaçar. Requer uma chave, baú de Lily. Uau, o nome dela é Lily! Descobrimos! Jogo deu spoiler. O nome dela é Lily. Jogo vacilou. Vacilou, jogo. Disse o nome dela pra mim. E o banheiro dela? O que temos aqui no banheiro dela? Privada. Fonte de água potável. Eu posso pegar água da privada. Indique quanta água quer levar. Como assim? Vou pegar, mano. Foda-se. Levar tudo. Pera, eu tô pegando a água, né? Eu peguei água da privada, gente. Tudo bem, pode servir, né? Depois que eu vazar daqui, né? Já que essa mulher é meio rabugenta, meio, né? Tem outra cama que eu também posso dormir. Ok, a casa dela é bem escura. Eu já tô. Eu tô muito bom pra pegar madeira pra ela. Então, vamos lá, então. Já dei uma explorada na casa dela. Eu vou só vigiar aqui, tá?
dar mais uma espiada aqui, ver se tem alguma coisa na geladeira. Ok, o jogo travou. Acho que deve ter muita coisa, né? Pro jogo ter travado, deve ter muita coisa. Ah, tem nada não, na verdade. Esse aqui é meu ou é dela? Não, esse aqui é meu. Tem nada na geladeira dela, meu Deus do céu. Fogão. Eu posso acender fogo. Legal, interessante. Tratado, risco de hipotermia. Porra. Eu tô dentro da casa dela e tava com risco de hipotermia ainda. Ok, gente. Então, eu já explorei a casa dela. Hora de sair. Ela quer que eu pegue... Eu tenho que pegar machado, que ela falou que tá lá atrás, né? Então vamos lá. Será que aquele lobo ainda tá aqui? Não sei. Eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou... Deixa só a gente voltar aqui. Eu vou terminar esse vídeo por aqui. Espero que tenham curtido mais um vídeo de The Long Dark. Esse vídeo ficou mais comprido do que o comum. Muito obrigado a todo mundo que está acompanhando a série. Entramos no capítulo 3, conhecemos a Mãe Cinzenta. Restam mais dois capítulos para a gente zerar o jogo. E curioso, né? Pela primeira vez eu fui atacado por um lobo mesmo, né? Vocês viram ali. Eu descobri que dá para revidar e matar ele, só que eu fico na merda. E é isso, agora eu tenho que buscar lenha para ela me dar mais informações do que eu quero. Então eu vou buscar lenha no próximo vídeo e vamos ver o que vai acontecer. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Eu vou me despedindo de vocês por aqui. Um abraço para vocês por aí. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou. Fui.